wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy. Nie dowiesz się, co straciłaś. Mogłaś być już na dnie, mogłaś, ale nie byłaś nigdy. Nigdy nie dowiesz się, co straciłaś. Hola, como brasileiro, aqui de novo. Gringa z Bałtikota. Estamos agora no KFC, gente. KFC é vida. Agora a gente pode sair com máscaras, com certeza, mas por enquanto vamos gravar. Fazemos piquenique. Vamos fazer piquenique com a comida mais saudável do mundo, que é chicken, o quê? Wings. Wings, chicken wings, sandwiches, isso. Coca-Cola, and Coca-Cola. Fries. Isso, gente. Isso é vida. E aqui eu estou... não como aqui. É, ela não come aquilo que tem sopa, vegetariana. Vegana. Mas de como? Peraí, agora vou mostrar o fofinho. O fofinho. E hoje vocês vão ver, porque estamos indo para buscar alguém, mas ainda vocês não vão saber quem vamos buscar. Nossa família vai ficar um pouquinho maior. Marta vai ficar uma mãe, né? Você vai se tornar uma mãe. Mas vocês vão ver a nossa viagem até lá, até de busca de alguém especial. Sim. O fofinho está comendo KFC. Que comida gostosa! Gente, olhem aqui, sou eu, olha. Minha irmã. Tchau. Tchau. Marta. Minha amiga. E Marta. Maurício. Buongiorno. Gente, bom dia. Bom dia. Marta, o que você tem aqui para comer? Eu tenho a sopa de cauliflower. É. Cauliflower, tu sabe o que está aqui? É quente. Cauliflower. É muito quente. Cauliflower. Couve-flor, isso, aqui nosso professor de português. Gente, eu tenho o wrap de KFC. Olha isso, tome aqui um pouquinho. Gente, o polonês de verdade nunca sai de casa sem chá. Temos chá aqui também, Marta, coloca para todo mundo. Não tem vodka, gente? Não. Faltou. A dia de esportes. Isso, hoje é dia de esportes, bora, bora comer. O fofo tá comendo já. Bom apetite. É. Depois de chá e tanta comida, Marta tem pra gente o quê? Biscoito. É bolo. Bolo. Bolo com creme, é? Com creme. Parece biscoito. De nossa mãe. Nossa mãe que fez. Sim. Mostra aqui creme, sim. Marta, pra todo mundo. Ah, sim. Gente, com creme bem caprichado, viu? Que minha mãe faz. É bolo favorito do meu marido, olha. Estamos aqui, ó. Cabedu. Todo mundo vai comer agora. Eu também. Bora ver como é. Eita! Poxa vida, olha isso. Gente, bom demais. Gente, paramos o carro aqui. Olha, para pular. Aqui temos. Olha isso. Não, pega. Olha, uma flor. Talvez essa flor que nunca mais vi. Com essa flor a gente faz doces na Polônia, gente. Doces. Os dzieci robiło się takie na. A gente fazia uma coisa para criança para acalmar. Então aqui é acalmante. Uma droga de verdade. Não é legal. Não é legal. Não é legal, gente. Bora. Agora vamos ser a foto. Olha isso. Só. Auto. Carro. Carro. Gente, olha até a flor. Como tá bonito aqui. Todas as flores. Olá. Olha, uhul! E olha lá a Marta. Atravessando a rua. A gente fazemos loucura por causa de mim, porque eu queria ver aquela flor maravilhosa. Bora, bora, bora. Bora agora você. Gente, estamos comprando as coisas doces. Marta vai abaixando aqui. Mostrando. Não, aqui. Olha isso. A mulher saiu agora ilegalmente. Vamos gravar tudo que tem aqui. Tem sorvete. Bora, bora. Bora, sorvete. Sorvete. Estamos comprando tudo, gente, aqui. A mulher saiu. Não, não, não. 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 Não
ty będziesz chciała. Olha, chegamos. Nosso destino era pegar um gatinho que é filhinha de Marta. Um gatinho que se chama Kuleczka. Ela foi muito maltratada na casa dela, alguém abandonou aquele gatinho fofinho. E aqui está a família que está cuidando dos animais perdidos na rua, os animais que foram tratados muito mal. A gente foi tão longe mesmo, para buscar aquele gato que minha irmã viu na internet. O amor dos poloneses por animais é muito grande mesmo. Então, olá. Marta, você pegou seu novo filho, gatinho. Filha. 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 Como você está se sentindo agora? Sinto-me muito bem. E estou feliz. E estamos no carro. Bebemos chá para a saúde de gato. Para a saúde, saúde para de gato. Saúde de gato. Novo membro da nossa família. Sim. Qual é o nome do gato agora? Você o nome é Kulka. Kulka. Gato vai ser? E Maurício? Oh. Maurício que deu aquele nome para aquele gatinho. Sim, gatinho está aqui, ó. Verdade. Gatinho está aqui. Gatinho está lá. Dormindo. Ah, mas estamos felizes. Morrendo de medo, acho. Temos de dirigir muito longe. Muito longe. Muito longe. Sim. Dirigimos quantas horas? Três. Quase 200 quilômetros, quase, né? Quase 200 quilômetros. Compreendo. Compreendo. Marta também fala muito bem português. Ela compreendeu. Compreendeu. Fala francês. Fala uma coisa em francês, Marta. Fala falar francês. French. Ah, ok. Nous avons un nouveau achat là-bas. Il est dans le collier. C'est le moment très important pour toute la famille. Bon appétit, bisous. Bon il y a le thé là-bas. Merci. We have a new cat. Et bisous. In our family. We're so happy. Si, oui. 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 Então, gente, se inscrevam no canal e deixem um like. Até na próxima.